Olá, ah, eu sou a Carolina Macedo e começa agora o Semana Defesa, com o um resumo das principais ações do Ministério da Defesa e das Forças Armadas. Uma comitiva do programa Calha Norte do Ministério da Defesa inspecionou 39 obras e aquisição de 21 equipamentos, entregues a 11 municípios de Roraima. Os investimentos somam 102 milhões de reais e incluem empreendimentos como pavimentação de rodovias, iluminação pública, construção de centro comercial e praças. O programa Calha Norte leva desenvolvimento à Amazônia Legal por meio da execução de obras de infraestrutura principalmente em municípios pequenos e distantes dos centros urbanos. Em mais um voo da vida, uma aeronave da Força Aérea Brasileira transportou um coração de Londrina, no Paraná, a São Paulo, para a realização de transplantes. A ação, que leva a esperança às milhares de famílias brasileiras, é feita com extrema agilidade e cuidado, devido ao pouco tempo que o órgão pode se manter fora do corpo humano. Militares da Marinha realizaram no Pará ações de prevenção ao escalpelamento, situação que ocorre quando o cabelo se prende ao motor de uma embarcação e o couro cabeludo é arrancado bruscamente. As ações foram desenvolvidas no município de Cametá, em conjunto com as autoridades locais. Além da realização de palestras, foram instaladas gratuitamente Coberturas para proteger o motor dos barcos. E doados coletes salva-vidas e toucas para auxiliar na prevenção dos acidentes. Este foi o Semana Defesa. Estas e outras notícias você pode acompanhar na íntegra no site e nas mídias sociais do Ministério da Defesa. Nos vemos na próxima semana. Até lá!